Ora bem, malta, para desejar um Feliz Natal, como é óbvio, e um próspero ano novo. Fiquei uma guitarradazinha daquelas pá, à pressa do género. Chegaram aqui a casa, velho, toca aí qualquer coisa. Foi a primeira parte da música, foi literalmente o teste de som. Não gravei a música toda e na segunda tentativa, não foi a segunda parte foi a segunda tentativa, porque eu enganei. Mais cinco. Por isso, a música é o Descending, de Tool, que é a música preferida da minha mulher, da minha banda preferida, portanto acho que faz todo o sentido. Eu vou vendo um bocado de CS depois de ter dado aqui banhinha à coisa mais rica da casa. Queres a música do quê? Queres a música dos fantasmas? Ok. A miúda quer ir ouvir o Panda, por isso lá vou ter eu que meter o Panda. Música dos fantasmas? Já vai meter a música dos fantasmas. Sim, é bastante pertinente e persistente. Queres a música dos fantasmas? É isto, a minha vida. Portanto, mais uma vez, um obrigado por tudo. Espero que se divirtam com a música. Um grande abraço e, obviamente, boas festas.